Not one of my mistakes at Uber. I know. Google Lazada doesn't need it. Corrections. Anzi. Matembo ro kapenda. O kapenda. Mili mili corrections. Como corrections. Muda agora onde é chunks? Para onde manda agora não? Para onde manda agora? Canário, pois o quê? Aí amount, kuti. Ah, tripa na tripa. Ai, a gana kids, guno. A gana kids. Gule.